Meus amores, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal de ASMR. Pra quem não me conhece, meu nome é Andrea Figueiredo. E o vídeo de hoje, gente, vai ser objetos aleatórios com a escova de dente. Então dá um like, compartilha, comenta, se inscreva, tá bom? Pra me dar essa força, tá certo, gente? Então bora pro vídeo. Thank you.
isso, gente. Dá um like, compartilha, comenta, se inscreva no canal. Me dê essa força aí, tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo. Tchau, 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 tchau.